Thank you.
Cristiano, fiquei puto na quarta-feira. Tá, ele tá com o travesseiro na boca, velho. É, tá muito. Mas eu fiz isso da outra vez. Rafa, não tá. Não. Eu tô escutando, mas tá pior. Quem fala, Fábio? Ah, eu velho, não era pra ter feito só por porra. A pista da Zeca ali. Vou pegar um hambúrguer ali. Pô, não tem como jogar duas pessoas com o mesmo console, né, em parte aqui do campeonato. Não tenho, não tenho. Não, não sei. Online tem, agora no campeonato não. É porque o Dani tá sem o console, senão ele vinha pra cá e a gente jogava junto. Treina na para e pelo. Ai, marido, aqui já dá pra. E agora, tá me ouvindo melhor? Tô me ouvindo melhor? Não dá pra ouvir o Rafa, não. Não tô me ouvindo? Ah, bem pouco agora. Tá. É só uma brincadeirinha. Vai que tá tipo o capelo do chapolinho da casa. Já tirei a vela pra tá bugado, não mostra só o do dispositivo. Agora foi o bug do PlayStation. Eu já tenho que ter intermediário, né? Saí do treino, sério. Eu vou tomar minha cervejinha. Tem três, né? Tem Rafael, né?
Tô tentando o fone sem tapa, né? Você deixou o parque fechado, velho? É, considerando o do VR. Você tá dando pra mudar aqui? Não, o trem é aberto. Aí no, na classificação e corrida tinha fechado, né? Não tô vendo buraco de entrada de som. Normalmente, né? Ih, começou a pingar, hein? Teste, teste, alguém ouve? Agora sim, rápido. Agora sim. E onde que tá a porra da entrada de som disso aqui? Não, é porque, pelo que eu tô vendo, vem do cabo do Robocop aqui. Ou alguma coisa dentro do capacete. Eu tô vendo onde que é. É. Então. Cara, meu machado baixa minha mão, pegou o 08. É que vocês só ouviram quando eu falei perto do Robocop. Já era. É, de fato. Não. Tá vindo agora. Ah, vai chover? Bom, eu não sei no treino, mas aqui em São Paulo tá chovendo. Mas na corrida também? Vai chover. Pedro, Pedro, tem que ficar na sessão, Pedro. Ah, é? Sim, eu sei, mas tem que ficar na sessão, porque é a primeira corrida do campeonato. Ó, quem não conseguiu entrar no treino, fica na sessão pra não ser excluído da classificação. Mas não dá pra entrar na sessão. Como assim? Você não consegue ver a tela do jogo? Ele tira, ele... E você não, tá no lobby, pelo menos? Na sessão, ele fala que já foi... Tô... Fala que o limite de espectadores já foi atingido. É, fica no lobby então. Eu já criei uma liga pra caso a gente não consiga entrar na classificação, porque só seis conseguiram entrar na classificação. E ele ainda botou um IA não sei da onde. Ixi, o Brunão falou que a net dele caiu. É, com o som que tá rolando. Com a chuva que tá rolando. Caralho, tá chegando pra cá. Ficar assim. Aqui não tá chovendo, não. Ah, vocês estão falando do jogo. A chuva chegou e não mora não, velho. Aquele xixizinho pra correr. É que o Machado mora lá onde o vento faz a curva. É. Epa! Tem um delayzinho só de 4 horas, velho. O cara tá só sabão agora. Você vai pegar a radial, vira do estado, filho, esquece. Vamos aqui, porque aí o Pedro me ouve. Não tá muito pegar a radial, não. Quando okay, acabar aí, vocês me avisam pra tentar entrar aqui. O cara meteu a boca na sua boca, velho. Ah, ô, louco. Tá colocado, você ainda vai reclamar, tá tudo, né? Fala a verdade. Eita, agora já passei a chuva. Você deu o trigo, mano. Ah, eu não gosto de chuva, não. O cara com o meu carro de açúcar. Não, aí na outra liga já tem que botar a chuva, tem que seguir essa aí. Não, sai fora. Sai fora, é regra, cara.
Aí, não, não dá pra escolher. No multiplayer não dá pra colocar clima, não. Cristiano conseguiu entrar? Alguém não tem notícias do Cristiano? É, o Cristiano falou que estava na mudança, mas não sabia se conseguia terminar a tempo. Mas se, no, se o fogão não tiver conectado, ele nem joga. Ah, mas tem iFood, né? É, iFood, Uber Eats, Rappi. Essa é a minha equipe. É. É o meu parceiro de equipe. Que tá muito antes de mim, né? Carrinho Hot Wheels lá. Ei, Rafa, o Dourado deu sinal de vida? É, o Dourado não deu, né? Ele entrou na liga, mas não. Deixa eu ver aqui, não vai. Ele falou no meu grupo. Agora. Falou? Falou não.
Ah, não, ele falou assim. Agora não tinha nada, ele falou que mais cedo. Ele falou. Ele falou do Paulo Dourado, ele falou do 11h17. É, ele falou do Dourado. É, não rolou da gente entrar, ó. Pra todo mundo sair aí. Pode sair, porque não vai rolar, porque não. O Bugmaster já começou atacando essa noite. Ó. A gente tem uma opção de ir pra liga antiga com os IAs ou ir pra liga que eu criei, que aí é sob demanda e dá pra esperar todo mundo entrar. O que, que vocês acham? É, o problema da antiga é que eu não sei se o Tato consegue entrar. Deixa eu ver aqui se eu consigo chamar. Ah, mas a da antiga já, como ninguém apareceu, ele já deu o próximo evento já. Então tem que ser a Gambi 3, porque a Gambi 2 tá bugada. Se vocês puderem sair da Gambi 2 também, ó, que a Gambi 2 tá bugada. Ó, eu vou chamar todo mundo pra outra que é sob demanda. Aí até se a gente quiser esperar um pouco o Bruno, hein. Ô, oh, porcaria de Bugmaster. De criar direto pra classificação, hein? É, vai direto pra classificação. Eu vou começar a convidar aqui. É Novinho B o nome da... Beleza. Caralho, sem criatividade nenhuma. Caramba, eu escutei. Esse microfone é bom pra porra, hein? Ó, já mandei pro Machado, pro Petroca. Já mandou? Mandando pro Bruno agora. Marcos Giorgio.
Pereira. Marcos Tato. Esse é sobrenome ou é só apelido, ou sei lá o quê? É apelido. Tato é apelido. João Bugamer. Diniz. Vagnão. Loyola. Ô, Loyola é apelido ou é nome? Eric. Loyola é. Matayo. É com ele. É meu parceiro de aqui, hein? E agora, por último, o Diaran. Então, já fiz o invite de todo, pra todo mundo. Novinho B. Olhem nas suas caixas de entrada do jogo e procurem pelo invite da Novinho B. Bom, a gente tá com três baixas, né? O Dani, o Cristiano. Já entrou. Matayo, você já entrou aí? É, e nada do Bruno, né? Tô tentando entrar. É, a gente vai correr com o Glut mesmo ou vamos fazer outra liga? Nossa, mano. Tá aí. Bruno já era, né? Tudo bem. Tá sendo erro aqui. Rafa. Rafa, tá vendo a vida? Não tá ouvindo ninguém, né? Aí, Loyola, o Diaran não estão conseguindo entrar e o Matayo? Vou comentar aqui, vagabundo. É, isso aí. É, o que, que a gente fez da outra vez que serviu pra funcionar? Todo mundo saiu da sessão? Foi isso? Ah não, foi eu vou te expulsar da liga e... Quem que tá com problema aí de entrar? O Matayo? Participação cancelada. Tá, é... Ó, Matayo, Loyola, eu vou expulsar vocês da liga e chamar de novo. Loyola? Loyola e Diaran, conseguiram? Tá bem. É, eu não consegui ainda. Rafa, estamos falando. Você não tá escutando. É, falta só o Loyola, né?
Beleza, peraí, vou tentar mais uma vez. Ó, não, peraí, eu vou expulsar você da liga e convidar de novo. Espera um pouco. Isso. Tá ok. Enquanto isso. Que bosta. Peraí que eu. Ah, o problema é que entrou em votação. Eu esqueci de tirar a coisa da votação nessa liga. Todo mundo tem que. Eu não consigo expulsar ele. Ele tem que. Todo mundo. Todo... É, põe sair da liga. Peraí, deixa eu tentar mais uma vez. Não, calma aí. Sair da liga mesmo ou sair do lobby? É, aí no botãozinho sair da liga, não voltar pro menu anterior. O Loyola só, né, no caso. Volta pro menu principal. Ah, só eu, peraí. Tem a opção lá, sair da liga. Peraí. Só eu que faço isso? Todo mundo vai, tá bom. É, era só Loyola. Ah, vou pôr até. Tá, eu vou pôr aqui, saindo da liga. Todo mundo saiu pra casa? Tá, beleza, pode sair. Oi, todo mundo saiu. Não, eu tava falando pro Loyola só. Dá o comando. Rapaz, dá o comando. Pronto, agora tira todo mundo que saiu de novo. Eu não sei se a internet aqui vai aguentar não, que tá uma chuva da porra. E aí, Loyola, conseguiu sair e voltar? Calma aí. Pra voltar tem que fazer o quê? Eric, Vagnão, Tato, Petroca. Calma aí, eu botei que sair da liga, deixa eu ver se eu consigo. Mandou o convite? Acho que foi outro convite, porque eu tenho. Sai. Você criou outro ou era mesmo? Deu pau aí, Petroca? Faltantes aqui é o Eric, que entrou agora. Esse cadra também, pode entrar. Manda o convite de novo aí, ô. Essa chuva aí tá me incomodando. Não. É, né? Tá chovendo forte. Escuta o Eric aí, velho. Qual é o nome da liga? Novinho B. Novinho B. Poxa, ela só subiu aqui. Não, ele tá aparecendo. Eu não consigo expulsar porque eu não tô com aquela modo ditador ligado. É, tem, tipo, você põe pra votação ou não, né? Qualquer mudança. Manda convite. Manda o convite de novo aí pra vou mandar aí. Pra quem? Pra. Pra quem que tem que mandar? Mas eu tô aparecendo aí na liga? Sim. Aparece como aí. Ixi, ela não aparece aqui pra eu entrar. Pra mim. Full gamer. Loyal. Pra mim, Viro. Vou pegar a bot de vocês tentando. E pro Loyal também, tem pra mim aqui. Isso, melhor. É mais fácil. Manda no grupo aí. Ah, mandei os convites de novo aí.
Eu remandei os convites. Beleza. O Bruno não conseguiu? Aceitei aqui. Mandei, mandei. Tentar entrar de novo, espero que dê. Acho que deu certo. Aí, consegui, cara. É, o Tato tá entrando, tá... só falta o meu ver... Falta só o verdinho do... do Petroca. Pronto, vamos nessa? Ixi, acho que o meu... O meu já começou a partida já. O meu já começou. É, o meu já começou a partida também. Deixa. O Dourado falou que agora foi. Ai, caramba. Vocês estão de novo com isso aí, velho. Bruno, fica puxando a coxa do poste aí dos outros. É, verdade. Agora até apelou, hein, Cron. Agora. O cara. Ai, que maldade, velho. Que isso. No dia do kart, ele vai para o pneu do kart do Bruno. E do Eric. Ai, ai, vamos lá. É... Faz um favor para mim. Vai ali no computador. Tem umas caixinhas ali embaixo, onde está mostrando o jogo. Tem uma game que está em verde. Aí você clica na outra game. Vou botar o videozinho no ar, né? Aquele videozinho que a gente sempre gosta. É, isso. Na Twitch agora tá o videozinho no ar. Oi? Troca, Marcos, Pereira, Diniz, tá todo mundo, só eu que não. Não, tem eu e mais um que não tá na pista. O que é que eu ia ver aqui? Assim, aqui, lembrei. É, sol e nublado, sol e nublado, tanto pra corrida quanto pra outra coisa. Ô Vitor, aí pra você já rodou, né? Valeu. Vamos dar umas vartinhas aqui.
Ai, errei. Não dá, mesmo não estando no automático, meu volante aqui acompanha. Tchau, obrigado! Oi! Ô, velho, tá descendo aqui, velho. Meu controle é só. Vai, então. Valeu. Normalmente eu só... Eita, como assim fantasma, mano? Eu botei pra desligar a porra do fantasma. Por que que eu não tô vendo mais a parte? Bom, deixa eu voltar pro menu e ver por que que a parte sumiu. Alguém tá me ouvindo? Que estranho. Bom, o tempo tá bom pra disputar os primeiros lugares. É capaz que alguém faça um I3. Tipo... Nossa, eu fiz quase igual no time track minha volta. Né, foi boa. Somente o áudio do microfone está sendo transmitido. Por quê? Incluir áudio, tá. Ué, não, eu simplesmente fui quicado da parte. O que que aconteceu? Por que que eu fui quicado da parte? Alguém me quicou da parte? O Bajardo também? Não, caiu mesmo. Que estranho. Ele caiu. Não,
peraí. Ai, caralho, quase. É só um balcão, ó. Bom, vamos botar um pneuzinho mais novo. Vamos ver aqui o que, que eu posso. Puta, meu canal acabou de falar que a energia acabou de cair lá. Puta merda. É, bom, ele consegue retornar porque ele pelo menos já começou, né? Caralho, eu fiz com 7.5 de combustível. Entrou. Ele chegou a dar alguma volta? Chegou. É, tanto que ele tá em nono, com 1.7974. Caralho, eu tirei toda a volta do Loyola no segundo trecho, mano. 400 mais rápido que ele. Caralho, eu tô ruim nessa pista, hein? Puta que pariu. Quantos minutos? 9. É, deixa eu ver se eu tento de novo. Tem alguém batido aqui, dois batidos aqui. Você ouviu o que eu falei? Você ouviu o que eu falei? Meu fone com a bateria, será que você podia ir lá ver se tem um fone aqui perto? Você tá falando isso? Eu esqueci que ele desligou. Nada do Brunão também, né? Ah, você tá com o Bluetooth conectado? Não. Bluetooth ligado? Não. Com certeza? Olha ali. Vamos dar mais uma voltinha. Vou deixar esse aqui perto pra ouvir meu engenheiro. Sei lá, não escuta. Ô, curvinha do caralho essa aqui, viu? Dani, eu acho que eu te ouvi bem baixinho. Né? É, é, ó. Colocar mais emoção, tipo, tá muito... A gente tá com várias baixas por coisas externas, né? O Brunão é a internet, aí agora o Tato que ia começar. É. É, se voltou, beleza. Ah, acabou a gasolina, filha da puta. Ali. O carro tá inteiro, pô. Cortei errado ali a curva. Deu PT, Eric? Ah, eu errei feio ali na entrada. Eu achei que tinha quebrado o carro. Pelo menos a minha primeira tentativa foi boa. Ah, o Tato tá voltando. Nossa senhora, não tô enxergando nada. Acho que eu prefiro o tempo nublado, o tempo com o sol não tá muito bom não, esse sol na cara. Bom, acho que dá pra você reassumir o carro aí, tipo,
Tem uma opção pra reassumir. Ah, mas ainda dá tempo de você fazer volta, eu acho. É 350 só por causa do erro ali da primeira curva. Ó, oh, mas aqui eu já fui melhor, que eu tirei 70 ou mais. Nossa, o meu engenheiro falou que talvez chovesse. Então, você seleciona se o seu carinha tá no, com o nome na lista ou não? Seleciona o seu carinha. Isso aí. Aí você desce lá. Ah, ó, troca de marcha errada fez eu perder um pouquinho. É. Quem é? É o Marcos? Não, o Vag não. Valeu, Vagnão. Ih, Pereira, saiu. Ah. Tá morando no meu negócio. Meu suporte tá deslizando aqui. Eu perdi a, totalmente a volta. Eu vou abandonar a sessão, porque... Oh, caramba, apertei o botão errado. Tô abandonando a sessão, tá? Né? Ô, Mataia, tá bem melhor do que quando a gente jogou no na segunda-feira, hein? 3 segundos mais baixo. Eita, que vagina pra entrar na... Ixi, agora já era. Você já entrou na pista, já era. A caixa. Vamos acompanhar aqui. Machadão. Entrando aqui no, nos, na volta rápida. Petroca abandonou a sessão. Pereira também. Pô, a gente teve 3 baixas hoje, né? Muita baixa. Né, estreia de Marcos Tato no lugar de Igor Correia. Igor Correia, o Aí que... Aí, como sendo Aí, a gente já sabe como é, né? É vagabundo. mais alguém na pista? O Tato. Falando nisso, ele está lá na pista dando mais uma voltinha, mas começou a cair os pingozinhos.
Ô Diniz, depois faz uma pintura para ele nos tons do seu carro e o logo com ele. E faz também para ele ficar com o logo da Razer, né? Já que ele vai substituir o É Correia. o Wagner que tá falando baixinho? É o Wagner, não, é o Rafa. É o meu K-Popper Runner. Mais uma pole! Minha terceira pole na temporada e eu não consigo converter em pontos. Mero detalhe. É. Agora vamos para a corrida, né? Vamos lá aproveitar que o Brunão não tá aí, ver se isso me dá mais sorte. Robocop mal de on, né? Eu mudei meu capacete para o Robocop. Eu tinha um capacete que era meio Robocop. E a pintura de hoje em homenagem à minha esposa, que virou estrelinha. Há exatamente um ano. É, na verdade, nesse domingo, tá fazendo um ano. Ah, acho que eu vou usar só essa aqui de corrida, com esse capacete. Botar um pouquinho mais. Ah, esqueci de mudar o pneu. Bosta. Então talvez não seja uma boa eu botar o pneu. Senhora, merda. Tá com gosto? Não, não. Caralho, mano. Esqueci, bateria em mano. mim até na alma ali na Eu não curva. posso fazer aquela arrancada ali com o modo ultrapassagem ligado. Aí eu derrapo. Quem tá aí primeiro? O Machado. Agora é o Rafa. E Rafa? Eu larguei bem, mas eu Machado? errei a segunda curva, quase que eu fui pro muro. Ainda bem que eu consegui recuperar o carro e só caí pra terceiro. Ah, você disse que Pra tava manter andando a na curva? tradição de rodar quando eu largo em primeiro, né? Deu uma traseirada linda. Ei, Rafa, decide a vida aí, hein? Ah, bosta. Valeu. Não, não, cuidado, cuidado. Acabou de decidir. Meu Deus do céu. Caí para nono. Tava atacando ali, tipo, aí, né? Eu tava esperando isso aqui, ó, pra tentar passar ele, né? Porque eu tava sempre grudado nele. Quer ver na terceira volta só, as duas primeiras não abre. Ai! Quase que eu bato. Tudo bem, tem bastante volta ainda.
Depois do branco? Ó. Que lindo agora. Ah, eu tô muito ruim nessa pista, puta que pariu. Ele deu uma jogada, eu fiquei com medo de... Diferente, é louco. Não, eu acho que o problema é que a gente também tá com muito pouca gente, muita falta. Nunca faltou tanta gente quanto hoje. Na minha bota aqui agora, que cheiro. Nossa, que susto, mano. Caralho. Que foi isso? Ah, eu não achei quase. Alguém saiu aí, quem foi? Eu. O Rafa, mano. Nossa, e eu quase pro Júnior. Me erraram no ouvido dele. Desconcentrei. Machado? Caralho, que pista traiçoeira da porra! Eu
Ai, bati. Ah, tomei punição, puta que pariu. Acho que meu pneu foi embora, não é possível. 34%. Com 34% já. Essa pista eu sou muito ruim nela, você é louco. Pode botar dentro dele. Ah, eu achei que tem aí que ficou muito chato. É verdade, tem que concordar. Agora é o mesmo bloco, não, cara. É o mesmo bloco, não? Só tem a mesma pintura, pô. É, o Daniel outro dia parou e eu tava, parece. Fui eu. Ah, eu vou parar, mano, na moral. Fui eu. Você ficou transparente, cara. Ah, vou faltar por mim. O ombro. Então, mas eu comecei a sentir isso no último treino. Eu tô me sentindo um pouco pro lado. Eu saí na frente do machado? Já troquei bico. Não, não saí não. Saí. Trocou bico? Troquei. Ah. Não, matar ele tá fantasma pra mim. É porque ele tá como retardatário. Eu não consigo fazer uma volta sem errar.
alguém rodou. Acho que é o seu cunhado aí. É, hoje vai ter 30. Já ganhei um DRF, hein? Valeu. Ah, caramba. Quem tem primeiro? Eric? Eric. Caralho, eu tô perdendo os pontos freados com a maré. Tem um branco. Pereira tá. A estratégia do Pereira de amarelinho tá foda, hein? Entrega delivery, pô. Tá ficando. Você não recebeu o lanche em 15 minutos? É, o lanche é rapidinho. Ah, vai tomar no cu. Para assim não, Pereira. Ai, caralho, Pereira. Quanto que ele fez? Ah, não vi. 1.7569. Ah, ainda tem o Eric ainda. Pô, que pariu. Mas sim. Volta pra caralho ainda.
Meu chá tá tirando bem, hein? Tava amarelinho já. Perdi 19%. Passando por dentro do carro de novo. De novo, eu esqueci de... Eu acho que não, hein? Nossa, eu tô, o meu já tá uma bosta. 27% o meu já. É difícil no geral, velho. É. Eu não caso com ela de jeito nenhum, nunca casei.
Aí, rodei! Saideira de traseira, puta que pariu. Alguém tá de... Vou parar, mano. Meu carro tá muito ruim. Pneuzinho amarelo não dura até o final, não. Se durar, vai chegar só o pó da rabiola. Os caras estão tudo babando aqui atrás de mim. Mano, tava na zebra agora. Ai, caralho, errei. Tipo, duas na zebra e duas na pista. Rota aí, 3, 2. Então, por isso que eu tô falando, essa aí me sacaneou. Tem 9 segundos de punição. Caralho! Ah, para! Tomei punição. Vitor, eu vou te matar, velho. Foi mal, mano. Nossa, errei feio agora. Não vou entrar nos boxes. Nossa, que pneuzinho acabou. Segura. Essa asa aí, não funciona ou não funciona? É.
Nossa, cara, meu pneu tá muito ruim, velho. Não vou aguentar mais 9 voltas, não. Dá pra ter reto. Tô com 50, velho. Ô, Loyola, ô, Loyola. De sacanagem, hein, cara. Foi mal aí. Porra, vá, cara. É, retardatário vira ghost.
Pereira. Tô com medo de bater na sua traseira, véi. Machado, quanto você tá de punição? Seis, né? Hein, cara da minha frente, tá com quanto de punição? Daniel, cara da minha frente tá com quanto de punição? Seis, que nem eu, né? Ai, não! Ah, não! Porra, o carro não freou, Pereira! Não freou! Caralho, meu pneu não vai durar. Puta que pariu. Bom, vai até o final. Tô com 73% de pneu. Não. Vai chegar em 80, acho que ele deu, hein? O meu vai. Meu? Quem? Eu achando que era ele, não é. É outro. Tô com quem, mano? Eu. 73 de trás, caralho. Caralho, 15. Não chegou nele, não. Ele deve ter botado combustível no 3 agora e consegui. Meu pneu com certeza tá mais desgastado que o dele. Pereira. Dá pra buscar ainda, hein? Tô com meio explodido. Não tá buscando. Escutou? O que ele falou? E o pneu do Loyola também tá melhor que o meu. É, ele já... Mas o Loyola tem 9 segundos, né? Então mesmo que ele me passe, ele ainda tem que abrir 3 segundos pra terminar na minha frente. Com punição.
Aí, ó, 18, tá onde? Deixa ele passar. Eu sem querer fiz isso. Oh, meu Deus, meu carro entrou dentro do outro aqui. Que isso? Dois ponto dois e vai abrir. Eu não tenho mais pneu nenhum. Caralho, eu não tô achando a porra do botão. Já abriu já. É, o pneu não segura mais nada aqui. Já já vou perder o quarto lugar também. E vou mudar os botões aqui cego no Robocop, eu não consigo enxergar o botão que eu tenho que apertar. Quem tá atrás de mim tá com quanto de punição? Ah, então tá bom. 80% de pneu. Eu acho que eu tô por aí também. 85. Vamos ver aqui que lugar que eu vou tirar, mano. Tá em segundo lugar pra sexto. Quebrou meu motor. Quebrou. Segundo? Quarto. Olha, eu consegui um segundo. Cruzando um quarto. Conseguiu cruzar. Conseguiu cruzar, gente. Quanto você tava de punição, Ayala? Oi? Quanto que você tava de punição? 24 segundos. Caralho! 24 segundos. Porra, se eu soubesse, eu tinha deixado você passar mais fácil. Nem tinha, nem tinha forçado aqui. Cheguei com quase 90% de pneu. Eu fiz só um vermelho e um amarelo só. Punição pra isso aí. O meu carro quebrou na última curva. E penúltima curva. Aí ele meio que... Eu ganhei um copinho! Aí, Machadox. Boa. É, boa. Se eu não tivesse... Se eu soubesse não rodar... Valeu, hein, Loyola. Né? Né? Dava pra ter ganho essa aqui, porque... É nóis. Ainda... Cheguei em segundo. Aí, ó, mais um copinho, Machado. Todo mundo tomou punição, né? Boa, boa. Cara, meu primeiro copinho! Estourou o pneu e queimou. Nossa, o motor. E aí, eu tomei uma punição de 3 segundos. Puta, tá pingando aqui. Tomei uma punição de 3 segundos. Nossa senhora. Bom, acho que deu sorte o Robocop. E a pintura em homenagem. O cara chegou em terceiro, pô. Ô Pereira. Pereira, tá me ouvindo? Pela Áustria, eu não comprei meu copinho da Áustria. Então agora eu ganho a porra do copinho da Áustria. Sim. É, esse dobradinho. Aí ela ficou o dia inteiro no hotel pra cima. A gente saiu rapidinho, tudo eu não lembrei de comprar o copinho. Na correria eu não comprei o copinho. Aí agora tem copinho. Olha, mandou 8 punições. Ai, ai. Eu não sei quem tem que passar, né?
Loyola, acabou a briga que eu ia ter com o Primeiro foto. Pois é. Foi mal. Eu tenho um copinho! Você ia passar longe, velho. Você ia passar reto. É o copinho que eu não comprei na lua de mel, esse aí. Você devia ter esperado umas duas curvas, velho. Pior que foi no meu aniversário isso. Eu terminei com 92. Passou o dia do meu aniversário no hotel, com ela com os olhos inchados. Isso aí, consegui passar vocês dois. Eu consegui passar vocês. Yeah. Uber, mas. Acho que é a próxima? Grande. Zoado. Descansar? É. Já tô. Falou pra vocês, pessoal. Até mais. Boa noite. Deu emoção até o final, hein? Né? Estava bom, mas aquelas principais lá que se tomou. Nada falou, a ver, rapaziada. Braço. Mas todo mundo foi punição pra cacete. Não, mas temos que corta feio mesmo. Não, teve assim, pelo menos uns 2 de 6 alertas que eu tomei que mereceu. Que eu realmente espalhei demais ou cortei demais. Mas você tem que último lá, tá? Claramente com 2 pneus da pista e 2 pneus na zebra. Tipo. É. Não tinha. Você não esperou. Você não foi 2 curvas antes, então, cuzão. Ô, mano, que isso? Não tô acreditando, velho. Não acredito. Ah, eu não fui rápido nenhuma vez nessa corrida aqui, nessa pista. Eu não sou rápido nessa pista. É, tem umas curvinhas muito traiçoeiras, você é louco. É muito azar, velho. Ó, 2 curvas antes, estourou meu pneu esquerdo, aí eu fui pra fora da pista e tem punição. Aí eu consegui controlar o carro e quando eu fui acelerar, o motor morreu. O motor, você foi o primeiro do campeonato a conseguir estourar. Mas saiu fumacinha, pá, não? Nem olhei, mas não passava da segunda marcha, pode ter quebrado a caixa de câmbio. Da hora. Caralho, mano, eu não conseguia segurar o carro de jeito nenhum nas últimas 3 voltas, você só passava reto nas curvas. Mas espero que tenha. 85% de pneu tava foda. É, no final até que foi um resultado razoável, 4º lugar tá bom. Vocês estão me ouvindo? Mas eu achei que perdeu um pouco de emoção sem usar aí, hein? É, que era pra ter 16, né? Foi só 13 hoje. Vocês estão me ouvindo? Vamos voltar, mas sei lá. Mas aí sempre tem um viola pelo caminho.